atenção que você pediu, ele vem te entregar, pois Jesus ouviu teu clamor, ouviu a tua oração. Receba então nesta hora a vitória em tuas mãos. O nosso Deus é fiel, está sempre com planos dar. Aquilo que a ele pedimos, com certeza ele vai atender. Pois o que com fé se pede, com fé há de receber. Fique ligado, irmão, pra bênção você não perder. Dobre o joelho no chão com jejum e oração e você vai sentir o poder de Deus descer. Há um anjo neste lugar, ele veio te visitar. A bênção que você pediu, ele veio te entregar. Pois Jesus ouviu meu clamor, ouviu a tua oração. Receba então nesta hora a vitória em tuas mãos. E se você está passando por lutas e provações, hoje pode ser o dia de arrebentar os grilhões. O inimigo quer ver você se desesperar, mas não precisa temer, pois o Senhor contigo está. Se você clamar com fé no nome de Jesus, o fogo vai crescer. Não vai dar pra Satanás. Há um anjo neste lugar, ele veio te visitar. A bênção que você pediu, ele veio te entregar. Pois Jesus ouviu meu clamor, ouviu a tua oração. Receba então nesta hora a vitória em tuas mãos. Falaram, só poder de Deus. Se você clamar com fé o nome de Jesus, o povo vai vencer. Não vai dar pra Satanás. Ele veio te visitar. A bênção que você pediu, ele veio te entregar. Pois Jesus ouviu teu clamor, ouviu a tua oração. Receba então nesta hora a vitória em tuas mãos. Há um anjo neste lugar, ele veio te visitar. A bênção que você pediu, ele veio te entregar. Pois Jesus ouviu teu clamor, ouviu a tua oração. Receba então nesta hora a vitória em tuas mãos. Glória a Deus! Receba a vitória em tuas mãos. É pra Jesus.